story. This may be our last chance. E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Final Fantasy X. E é isso aí, galera. No vídeo passado, nós estávamos aqui com o velhinho da Arena Monstro para capturar os 9 monstros de Camlandes. Mas hoje nós vamos fazer tudo isso e mais um pouco. Então senta na sua cadeira, aumenta o volume, pegue seu jogo, ou não, e vem comigo. Ai... Vamos lá, vamos voltar ao barco voador antes de capturar esses monstros. Dá uma de Pokémon aqui. Nós vamos primeiro habilitar todo o mapa aqui da Airship. Vamos começar pelas senhas. Lembrando que eu vou estar deixando para vocês na descrição todo as senhas para vocês. Em espanhol que eu vou estar usando e a inglês, que muita gente vai estar jogando em inglês e vai querer a inglês, né? É, eu que estou jogando em espanhol mesmo, eu que sou bobo. Estamos aí. E também eu vou deixar as descrições da bússola, né? Para vocês procurarem aí o que a gente vai estar fazendo aqui também. Então vamos lá. Primeiro, nós vamos encontrar a arma celestial, onde se encontra a arma celestial da Rico. No caso de vocês estiverem jogando a versão inglesa, vocês coloquem God Hand do jeito que está na descrição do vídeo. No meu caso, eu vou colocar do jeito também que está na descrição, mas a versão espanhol. Mano de Dios. Mano de Dios. Beleza, seguimos já. Vamos procurar mais uma. Coloquem Murasame. Murasame. Essa é uma das armas do Auron. Não é a arma celestial dele, mas é uma arma muito boa. E por último, eu vou colocar Victoriosa. Beleza? Que é onde se encontra a armadura, uma boa armadura da Rico. Agora vamos na busqueda para buscar no mapa. Primeiro a gente já achou o Bad Temple. Agora nós vamos achar o Battle Site, arena de batalha. Então, como está na descrição do vídeo aí, as descrições, as orientações, vamos procurar aqui em 39 e 56. Não tá certinho, tá? Você tem que dar uma rodadinha nessa orientação. O que você acha? Nossa, eu achei ruínas de Maia. Beleza, já achei ruínas de Maia. Aí, já achei o campo de batalha. Aqui, ó, campo de batalha e ruínas de Maia. É, rapaz, eu já achei dois, viu? Um perto um do outro. Então vamos agora para Beside Falls. 29 no X. Tá. Vamos, rapaz. 29 e 73. Beleza, Beside, Cascatas de Beside, Beside Falls. Bom, as margens ruins, ruínas de margem lá, a gente já achou. Eu já achei aqui, né? Procurando a outra.
Então vamos buscar a Omega Ruins. Ruínas de Omega. 69. E 33. Ruínas. Eu aperto rapidinho aqui, né? De Ômega. Agora vamos a um lugar em Sanúbia Sands, deserto de Sanúbia. 12. 12. 41. Beleza. Sanúbia Sands. Beleza. Completa o nosso mapa. Completinho com todos os lugares. Minas Ômega e tal. Vamos voltar agora a Lendura de la Calma, Calm Lands. E vamos capturar os noves. Por que eu tô falando noves, cara? Noves. Os nove monstros aqui da Lendura de la Calma. Antes vamos equipar o Auron com a, o Amo de la Biestas. E o Tidus com o Sabre Domador. Eu falei Dominador no vídeo passado, mas é quase a mesma coisa, né? São nove monstros. Lembrando que as máquinas não valem, que ele não consegue capturar, porque não é monstro, né? Pra não tomar tempo, vou mostrar só esse. E vou mostrar quando eu achar. Os outros eu vou mostrando pra vocês, fazendo os cortes pra não ficar chato e tomar tempo nessa procura, beleza? Então vamos lá capturar o Dolly. Dolly. Eu já fiz essa piada, eu acho. E vamos ao Flã das Chamas. Olha que legal, ele desaparece, capturado. E aquele ali não dá pra capturar, porque ele é de metal, então raio nele, Yuna. Beleza, agradecido. Beleza, capturamos dois. Faltam sete. Então eu vou fazer o corte. Quando eu achar mais, eu volto. Beleza, galera. Tá aí mais um. A Vespa. Vou pegar ela. Pra nós. Dá pra capturar 10, tá? Não é necessário, é só um mesmo. É que nem o cara falou, né? Você pode pegar o máximo de 10, mas que isso não é computado. Ah, vai furar sua mãe, mano. Impossível capturar, isso que ele escreveu ali, né? Você tá ligado, né? Yes. Então beleza, já foram três, bora! Olha aí, o Shred, aqui o bichinho, isso, pegamos você, rapaz. Já foram quatro, hein? E vamos que vamos. Tá aí o nosso quinto. Quimera Negra. Vamos pegar a Quimera Negra. Beleza. E... beleza. Cinco já, hein, galera. Isso aí, Auron. Já foi cinco. Galera, esse aqui é o mais difícil de ser encontrado. O Malbow. Esse é difícil de aparecer, cara. Tem que rodar bastante aqui pelo mapa pra ele aparecer, então não vamos deixar ele fugir. Não deixa. Pega ele, Tidus. Beleza. Seis. Joia.
Falta só mais três, hein, galera? Vamos que vamos. Olha o sétimo aí, nossa onça. Onça branca. Protegida ali pelos dois. Duas máquinas ali, os dois droids vigia que estão queimando. Bengal, vem Bengal. Nosso sétimo Pokémon. Vocês parem de encher o saco, hein? Vai. Aí, Auro. Calma com ele. Sai daqui. Beleza. Faltam dois. Yes. Só mais dois. Tá aí o oitavo. Apareceu rápido até. Drakmon. Nossas cobras que petrifica nós. Nos petrifica. Vem pra mim. Vá. Vá. Fique quieto. Beleza. Um só, hein, galera. Só falta um. Vamos que vamos. Beleza, o nosso nono aí. O ogro. Vem, rapaz. Só falta você. Joia. Mas vamos acabar com esses cachorros aí. Sai daqui, seus dolly. Sai. Beleza, você tem que andar. Você precisa andar Calmlands inteira. Porque em certas partes que vão aparecer esses... com mais facilidade esses daqui. Aquela cobra que petrifica, o ogro, principalmente aquele Malbow lá, aquele bicho é tenso de aparecer. Pode ver que eu tô bem no canto aqui, ó. Bem longe da arena monstro, então eu vou fazer aquele corte maroto pra tá chegando lá, porque eu não quero ficar andando por aqui, tá? Então, eu já volto na arena monstro. Beleza, chegamos aqui na arena monstro. Então vamos falar com o Vem. Oh, eu já tenho todos os monstros da Llanura de la Calma, Calmlands. Até que enfim poderei abrir o centro de treinamento. Ah, quase me esqueci. Aqui tem uma amostra de agradecimento. Só não sei se você vai poder abrir. Oh yes, um baú. Beleza, só aqui. Não se abre. Nesse baú, galera, contém a arma celestial da Yuna. Só que nós temos que fazer muitas coisas ainda para abrir ela. Abri o baú, né? Consegui abrir. Uma delas é capturando... Não, não é necessário, mas eu vou ter que fazer isso. Eu estudei os monstros que você trouxe da Llanura de la Calma. E eu criei uma besta temível. Você obteve 60 Ether. Nossa. Quer provar a força contra ele? A primeira vez é de grátis. Sim. Olha só os monstros que esse desgranha cria depois que a gente entrega pra ele os monstros de uma certa arena. Ele criou agora o Chimera X. É forte bagarai. É forte bagarai, rapaz. Tá de brinks. Vou dar uma lutinha aqui com eles. Lembrando que morrer aqui não dá game over, tá? É uma área de treinamento, então fique susto. Vamos atacar com tudo que nós temos, só pra vocês dar uma zoiada. Não vou usar cura, não vou usar nada. Só pra mostrar mesmo. Vou lutar sério, menos sem usar cura, né? Ah, rapaz! Olha, ele já tomou 9.999, né? Deixa aí nos comentários se vocês querem que eu capture todos os monstros, todas as arenas, mostrando do jeito que eu fiz agora pra vocês. Se vocês quiserem, eu faço. Se não, eu... Então deixa no comentário. Caramba. Você viu? Só um negocinho de água desse daí já... Tirou mil e pouco, velho. Fulgor.
bosta. Ó. Olha o tanto de life que tem essa, nesse negócio aí, velho. Ele não morre, meu irmão. É forte, muito forte, cara. Olha essa descarga cisne. Dá uma ligada. Já era, Yuna. Bora. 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 Bora, o cara não morre, mano. E agora ferrou. Ferrou ainda, vai. Ganhei! Ah, também eu sou fã do garai, né? É daí pra pior. Esse é só o primeiro, tá? Você imagina se a gente capturar todos os... os das ruínas de Omega, o que que vem, né? Ruínas de Omega. Vejo que você é muito forte, mais forte do que parece. Mas não... dorme, sei lá. Poderá voltar e lutar com minhas criaturas quando quiser. Não... não vai ser fácil da próxima vez. Vamos falar com ele. Ah, você me... você pode me trazer os monstros do caminho de Mahe? É um bonito lugar para passear. Vai lá você então. Então agora, galera, nós abrimos aqui o menu de todas as áreas pra gente capturar. Então, como eu disse, se vocês quiserem que eu capture todos e mostre pra vocês, eu até faço isso aí. Então, vai depender de vocês. Caso contrário, não. Bom, mas agora para o que eu quero fazer, eu preciso capturar os monstros do Monte Gagazete. Que são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Caramba. São 12 monstros. É isso aí. Pra que esses 12 monstros, você me pergunta? É para pegar o terceiro Aeon secreto do game, as irmãs Magus Sisters. As irmãs Sisters. Magus Sisters. Sister é a irmã, né? As irmãs Magus. Eu peguei aqui o Chocobozinho, pra chegar mais rápido. Então vamos ao Monte Gagazete. Vou fazer o mesmo procedimento que eu fiz aqui. Capturando um, eu corto pra quando entrar outro, corto, entra outro. E assim nós vamos. Simbora. Porque o velhinho vai nos dar um item essencial para a captura do nosso terceiro Aeon. De novo subir esse lugar. Eu vou subindo, cara. Se achar, tudo bem. Fala, rapaziada. Você tá aqui? Fala aí, mano. Shall I tell you about the spear of days long past, eh? There is a legend, you know. Just before the horrible sin appeared, a terrible war raged between Bavel and Zanarkand. The armies of Bavel attacked Mount Gagazet. They heard a song echoing across the snowy slopes. "'Tis a song from an other world," they said. Soldiers panicked and ran. Then, as if to pursue the retreating armies, sin appeared. Sometime later, scouts from Bavel braved the mountain. On the other side, they witnessed the ruins that had been Zanarkand. A city destroyed, not a single soul left standing, gone. In its place, a multitude of the faith had gathered on Gagazet.
They were singing a song. It's the song we now call Hymn of the Faith. And that, as they say, is dead. Well, maybe not all of it. Would you like to hear the rest? Rumors flew in Bethel of our sin's sudden appearance. They said that the people of Zanarkand became the faith that they had called sin, and that the man responsible was none other than the summoner Yevon, ruler of Zanarkand. Yes, the Lord Father of Lady Unalesca. On the eve of Zanarkand's destruction, Lady Unalesca had fled to safety with her husband, Zeon. Later, the two used the final summoning to defeat Sin. Yet the people of Bethel still feared Yu Yevon. It was to quell his wrath that they revered him and first spread his teachings. And so were born the temples of Yevon. I suppose it's possible Unalesca had planned it that way from the start. A fair trade. She defeats Sin in exchange for her Lord Father's honor. Of course, there's no proof. No, the facts are lost in the mists of time. And who'd admit Yevon was an enemy of Bethel? You can bet the temples had a hand in covering that one up. And that, as they say, is that. Like to hear more, would you? Let me tell you about the Hymn of the Faith. It was once a Zanarkand song, sung in defiance of Bethel. Of course, the Yevon clergy of Bethel forbade it. Then, as these things often go, those who disliked Yevon began to sing it. The Albed, for instance. The Hymn of the Faith became the symbol of defiance against Yevon. Yevon could do nothing but capitulate. They lifted the ban on the song and spread a new story. They said the hymn was a song sung to soothe the souls of the dead. And so saying, they took the song and made it scripture. That's why today, the hymn is sung all over Spear. You could say that though Zanarkand is gone from this world, it lives on in the song. Ah, but look at the time. I've rambled on again. I do love stories, you see. Well, I owe you my gratitude for hearing this old scholar out. Like to hear about this place once more? Suit yourself. É, galera. Isso que é bom escutar o Mar, hein? Maeshi. Isso que é bom escutar o cara, rapaz. Escutaram a história do Yu Yevon, né? Guardei muito bem isso aí. E aí, grandão? Não vou falar com você não, menininho. Bora. Entendemos, então, um pouco mais. Yevon era um invocador. Yu Yevon, né? Era um invocador. Pai da Unalesca. E ele é o responsável por invocar o... Então vamos lá, vamos começar a captura. Grat, venha. Beleza, um. São 12, né? Granada. Vem, meu filho. Beleza, de 12. Nós já capturamos... 2. Faltam 10. Oh my god. Então já volta. Eis aí o terceiro. Nosso querido Azur. Vem, meu filho. Ô, meu filho. Você vem. É. E vocês? Queimem nas chamas incandescentes.
Isso aí. 3. E bora. Tá aí o quarto, o bicho feio do no caramba. Galk Mazera. Vai. Odeio esse bicho. Pensa num bicho feio, mano. É isso aí. Beleza. Morreu? Ah, foguinho do inferno. Que é isso, rapaz? Morrer. Como que não morre? Beleza. O nosso quarto já era. Joia, quinto e o sexto no mesmo, na mesma batalha, hein? Joia. Mal Bernardo. Que nome é esse? Cãozinho. Ah, destrói aquele. Aquele nubileu lá. É daí, máquina. Pode deixar. E venha Sigurd. Venha. Beleza, 6. Faltam 6 agora. Joia. Muito bom. Bom, galera, eu entrei aqui na caverna do Monte Gagazete. Porque acho que lá nas montanhas de neve não tem mais nada. Então vamos pegar o 7º e o 8º. Grendel. Filha da mãe, forte. É forte, desgrama. Vai usar carga na sua mãe. Sai daqui. Deixa eu usar do zoiudo aí. Pega o zoiudo. Beleza. Ariman é nosso. Bola de fogo. Vai. Ai, seu viadinho. E aí, Grendel? Beleza. 7 e 8. Tranquilo. Simbora para o próximo. Eita, tá aí um gigante. Begmo. Contra esse aí eu vou usar Prisa. Porque pelo tamanho, né? Sei que tamanho não é documento, mas às vezes é, né? Então vamos lá. Vai, rapaz, Begmo. Vem para mim. Beleza, capturamos Begmo. 9 ao total. Faltam 3, hein? Vamos lá. Agora eu vou entrar na água. Vamos entrar na água junto. Na água também vale. Incrível que vale. Aqui tem aquelas piranhas. Aquele bicho cabeçudo. Chifrudão lá. Mas que negócio é esse? Agora não quer aparecer. É, galera, eles não querem aparecer com vocês, estão com vergonha. Eu já volto. É, eu pensei ter visto piranha aqui, mas não era piranha, era essa outra aqui. Arqueoros. E Triton. Vamos bater nessa Arqueoros. Lembrando que só o Tidus tem a arma, tá? Eu não comprei os outros dois. Beleza, Arqueoros é nosso. Então mata o outro lá, ó. Nossa, ô louco, tio. Tá forte. Vem aqui, Triton. Nossa, Tritonzinho.
Odin é forte. Vai dormir, ó. Triton, vem. Beleza, Triton é nosso. O 10 e o 11 estão conosco. Agora só falta um. E se vocês assistiram o Let's Play, sabem qual que é. Aquele flã gigante, preto, caolho do caramba. Então, eu já volto contra ele. É, rapaz, eu sabia que eu não tava louco. As piranhas ali. Pass Luchador. Luchador. Eu vou capturar. Capturar. Foi 12 já? Agora não sei. Eu prefiro achar o flã gigante. Pra ter certeza. Já volto. Ou eu tô louco, ou eu contei errado, ou eu entrei em uma zona que não é o Monte Gazette, porque tem outro bicho aqui. Mandragora? E agora? Mandrágora. Vamos pegar. Vamos pegar tudo. Vou fazer o seguinte, eu vou descer um monte. Mas primeiramente... deixa eu dar um Sanctus aqui pra... diminuir o HP. Vai, Titus, é sua. Beleza. Mandrágora é nossa. Mas eu quero achar o flã gigante. Só pra vocês saberem onde eu tô. Tô naquela subida. Antes de chegar naquele... dragão. Antes de Zanarkand. Eu vou descer isso aqui. Vamos ver se eu acho o flã gigante. E lá na... ir na Monstra da Arena, né? Vamos ver o que acontece. Beleza. Flã oscuro. Flã caolho. Tá aí. Vamos pegar ele? Nossa, esse é tenso pegar, hein, cara. Vou voar nele, vai. Isso é mágico. Tem 10 mil de força. Então, vamos nessa. Boa! Nossa! Você tá imitando ou você tem esse poder mesmo? Caramba! O que é isso? Usa cura nele, usa cura aí. Usa cura nos capturadores. Nos caçadores. Vento branco. Ah, ainda usa cura ainda. Vá se ferrar. Para de graça. Nossa, que bicho desgraçado, cara. Nossa, mano. Não vou usar sangue. Devia ter usado Sanctus no começo. Ah, eu não vou usar magia. Continua, gente. É dois. Jona! Braço! Vou meter ele um belo de um mute, velho. Deixa eu usar a revitaliza. A wellspring of health. Não sei, o que tá revitalizando? Usou um belo de um mutus nessa... essa desgrama aí, velho. Oh. Aqui não, acho que não pega ainda, né? Tá com mutus. Olha lá. Aê, mutou. Pra usar... ah, mas ela usa vento branco, não é... ah, vai, vai se ferrar, mano. Para de zoar. Quer ver eu acabar com isso aqui rapidinho? Eu achei que dava sem isso, mas não vai dar. Tidus Haste. Acabar com isso rapidinho.
Vai parar de graça. Miserável. Tô cansado de ver você trançando as pernas, Yuna. Vou usar cura em você, vai. Acerta o golpe crítico aí, gente. Vai. Mais um. Deixa o tiro. Deixa o tiro. Maldito. Ah, 89, seu lixo. Vamos lá. Vem pra mim, vem. Que bicho chato, cara. Beleza. Vamos na Monster Arena? Bora lá. Vamos ver o que o velhinho diz. Capturamos até a mais do que eu vi lá, né? Bom, vamos ver o que esse velhinho nos diz. Eu estudei os monstros que você me trouxe do Monte Gazette e criei uma besta temível. Coroa de Pimpolhos. É isso que eu queria, galera. Conseguimos. Quer provar a sua força contra ele? A primeira vez é grátis. Bom, o vídeo tá quase acabando, então vamos lutar com esse monstro que ele criou. Bora. O que ele criou aí? World Games. Catobeplas. Catobeplas. O nome mais fácil era bom, viu? Warner. Prisa essencial. Sai. Oh my god. 10 mil da mãe. Bom, eu vou mostrar então. Overdrive do Anima pra vocês. Pra fechar o vídeo. Chega mais, garoto. Boss. Caos liberado. Libere o caos. Sugou pra dentro da terra. E na parte de baixo do ânimo. Vocês entendem isso? O bagulho tirou 4 mil só. Anima. Overdrive é foda. Isso ninguém pode negar. Nossa, por que tirou 4 mil, velho? Só isso. Tá fraco. Vamos continuar. Tidus, você morreu. Isso. Toma. Ah, o bicho ficou forte de uma hora pra outra. Aí, rapaz. Esse eu acho que eu não vou ganhar, né? Não vou usar a cura, como eu disse, só pra mostrar. E já era. 10 mil na Yuna. Oh, não. Sobrou só você. Sobrou só você, Auron. Você vai poder fazer nada. Nada. 9 mil. Detonado. Ah. Não vale. Não dá game over, porque é treino. Ah, você perdeu?
Você ainda tá verde, jovem. Depois dessa tirada do véi, eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo e não tá inscrito no canal, se inscreve aí. Deixa seu like ou seu gostei aí embaixo do vídeo pra ajudar na divulgação. Se você gostou mesmo e quer ajudar a divulgar de verdade, por favor, favorite e lance na rede social que você possui aí. Divulgue o vídeo mesmo. Isso me ajuda muito, galera. Então é isso. Aqui é o Bruno Broly. Um abraço a todos e tchau. Tchau. Tchau, Tidos. Jovem Verde. Tchau.